concentração dos irmãos, por favor. Vamos nos ver. A mão aí. Um irmão passando uma medicina aí, muito foda. Né? E essa medicina que eu passei aqui agora é uma erva muito sagrada lá no nosso povo. E é para abençoar o nosso espaço, é para proteger a todos nós que estamos aqui, proteger, né, o povo de Belmonte, a vila de Belmonte, né, para que coisas boas sempre hajam acontecer nesse espaço sagrado. Né? Então, vamos considerar, por favor, vamos fechar os olhos para que nós possamos sentir a força da nossa oração. Isso, rápido,